o número de contatos que você tem, mas sim sobre a qualidade dos relacionamentos que você cultiva. Né? Então, quando a gente vem no evento de network, a gente não pode ver com essa expectativa de resultado imediato, a gente tem que entender que o resultado do network é a longo prazo. A gente planta, é como agricultura, planta, semeia, rega, para depois colher os frutos. Então, isso é um processo. Né? Foca também na dor que você resolve, na solução que você entrega, porque a gente foca muito no produto, né? E foca no produto, como eu falei, eu vou te entregar o break-even, marcar, né? Meu cliente não quer saber disso, ele nem sabe o que é isso. Ele quer as finanças dele organizadas, ele quer dormir tranquilo. Então, sabe o que eu posso falar no meu pitch? Eu vendo travesseiro. A consultoria vai de brinde. Por quê? Porque quando eu entrego uma consultoria financeira, as finanças ficam organizadas, o meu cliente dorme tranquilo.